perdoa, por favor. É, Pedro Mariano, é hoje, hein? Sexta-feira que o bicho vai pegar. A gente tá falando sobre traumas e estresse hoje aqui no Falando Nisso. A gente brinca, mas a gente tenta entender junto com você como é que a gente supera esses traumas. Quem tá aqui tirando as nossas dúvidas é o psiquiatra Roland de Ambrosio, né, Luquinha? Pois é, eu vou fazer um passe de mágica agora, um convite para vocês para amanhã de manhã, olha só. Eu quero te fazer um convite bem rápido para sábado às 10 horas da manhã conversar comigo e também com o modelo internacional Luiz Copini. Ele é aqui da região e vai contar pra gente um pouquinho sobre a vida dele, alimentação, atividade física e várias dicas de saúde para você também às 10 horas da manhã. Imperdível, né? Imperdível. Bom, doutor, eu quero entender o seguinte, a gente está falando de estresse pós-traumático. O senhor já explicou que é alguma coisa que acontece assim. Isso. De repente, um assalto, a pessoa que sofre um estupro, infelizmente, uma morte súbita. Agora, qual que é a diferença do estresse pós-traumático, trauma, medo e o que, que a depressão tem a ver com tudo isso? Porque todas as pessoas que sofreram algum tipo de estresse hoje alegam estar depressivas. Ok. Muito bem. É, na verdade, vamos começar pelo trauma e pelo medo. Tá? O trauma você já definiu muito bem, você vai ter um evento e a partir daquele evento muda a vida daquela pessoa totalmente. No caso do medo, nós dentro da área médica, nós tratamos como fobias. Ah, ok. Isso, por exemplo, tem gente que tem medo de água, desde pequenininho, sem ter havido propriamente um fato traumático. Medo de cachorro, né, e coisa assim. Mas isso, como não existe o fato traumático, é designado como fobia. Ou seja, um medo que de fundo talvez até... Sem um motivo tangível, aparente, né? Bom, como que a depressão se encaixa nesse contexto? Quando você tem um fato traumático, com certeza você adquire uma limitação. Você não consegue mais dirigir o carro, você não consegue mais entrar no banco. E essa situação já gera sofrimento, levando a um quadro depressivo. A pessoa passa a ter depressão. Tá? Então, tudo que você limitar o ser humano, que você apresentar uma limitação, isso pode gerar quadros depressivos. Entendi. Então, quer dizer, a pessoa quer fazer, mas se sente incapaz e fica depressiva. Exatamente. São Severino, você sabia que eu perdi o medo de avião? Você perdeu também de tanto que você andou de avião? Perdi. Eu me assustei. Falei, ué, eu não tô com medo. Perdeu mais. Na marra, né? Perdi na marra. Foi ótimo, né? Coisa boa? Pois é, né? Bom, eu tô com um caso aqui tão triste. Meu coração doeu tanto quando eu li. Só eu comentei com a sua, ficou muito triste também. Essa querida disse que o filho dela cometeu suicídio dentro de casa, se enforcou. Ela alugou a casa, não consegue nem passar na rua dessa casa que ela morava. E ela disse que não tem um dia só que ela não pense sobre isso, né? O porquê que ele fez isso e muito mais. E ela fala, me ajude. A gente lamenta muito, muito, muito isso, né, doutor? É. Mas o que a gente pode falar para essa querida? Muito difícil, um quadro muito difícil, principalmente porque é um vínculo entre mãe e filho, que é um vínculo de um amor muito grande e tudo mais. Normalmente os pais puxam a culpa para eles mesmos, mesmo ela não tendo tido uma participação nessa decisão do filho de cometer suicídio, ela se sente, em parte, responsável por isso. Então, é um quadro para um tratamento que vai começar com uma terapia, E também com antidepressivos, porque com toda certeza ela está com um quadro depressivo importante. O senhor estava falando de uma reformulação, vamos chamar assim, para a gente entender melhor, das ideias aqui da cabeça para poder superar um trauma. A gente está falando da terapia. De que forma a regressão, se é que existe realmente isso, de que forma a regressão pode ajudar nesse tipo de tratamento? Tá. A regressão, você consegue reviver a situação. E normalmente isso passa a ser gera um sofrimento para aquele ser humano. Ela vai novamente vivenciar o fato e vai sofrer com aquilo. Mas de qualquer modo, você tem que tentar desconstruir a imagem da dor. Então você tem que desconstruir e você olhar para aquela situação de uma maneira diferente. Ou seja, não como uma situação que agora está limitando, mas como um obstáculo a ser superado. Um muro que muitas vezes a gente julga como intransponível, por outro lado, existe uma solução, existe como você transpor aquela situação. Então, nesse contexto, você tem que reconstruir uma imagem e enfrentar o problema. Então, isso tem que ser feito de uma maneira, não é feito por uma pessoa leiga, é feito por um terapeuta, tá? Mas tem que ser feito.
porque senão a pessoa jamais vai superar aquilo. Por isso que tem que procurar sempre profissionais sérios e capacitados, tá? Doutor Roland, vamos ter que voltar a falar sobre esse assunto. Com certeza. Muitas histórias tristes, a gente agradece imensamente a confiança aqui no programa. A gente vai voltar a falar sobre isso e não se esqueçam, psiquiatra não é médico de louco, não. Ele só ajuda a gente. Muito obrigada, viu, doutor? Muito obrigado, Solange. Obrigada. Zóio Verde. Bora nós. Você vai sambar hoje ou cabeça? Ah, hoje não, mas sábado ou domingo eu quero dar uma sambadinha. É? Grava a Gabi ali sambando pra gente pôr no ar. Se ela for, se ela não furar, porque ela fura sempre. Mas enfim, obrigado, doutor. Obrigado por sair de casa. Excelente final de semana. E se Deus quiser, segunda a gente tá aqui, né, Sol? Pois é, segunda-feira. Deixa eu fazer um agradecimento que veio ao meu coração hoje. A gente tem dois cinegrafistas muito especiais, o Ismael e o Fernando, que aturam aqui as nossas brincadeiras. Verdade. E têm muita paciência com a gente. Obrigada, viu, meninos, por estarem com a gente na equipe do Falando Nisso. Mas por isso é, né? Bom, segunda-feira a gente vai falar dos primeiros sintomas da artrose. Tem um nome super... Condromalácia. A gente vai aprender junto com você. Beijos, fiquem com Deus. Bora fazer compras com o Vale Shop. Aquele nosso acordo diário, se apega nele, enche seu coração de fé e vai ser feliz. Beijo, até mais. Eu? Deixa, deixa acontecer. E eu não quero ver. Deixa que o amor encontra a gente. O nosso caso.